comida! Oh, meu Deus do céu, eu não tenho nenhuma comidinha para dar para o Buxê aqui. Tenho nenhuma comidinha. Oh, pecado.
Aqui é o Castelo de Collodi. Tá bem abandonado. Confesso que eu fiquei bem decepcionada, bem triste. Porque esse jardim, quando eu vim aqui em 2013, pra mim foi a oitava maravilha do mundo, a coisa mais linda. E agora tá bem abandonado. Da outra vez eu não subi no castelo. Agora eu tô subindo. Vou entrar aqui e ver o que que dá pra ver. O que que tem pra ver, tá? Depois eu filmo mais pra vocês. Confesso pra vocês que eu tô decepcionada. Esse lugar aqui era tão bonito. Tá muito mal cuidado. Bom, ele tá à venda, né? Ele tá à venda. Salvo me engano, 29 milhões de euros. Mas tá muito abandonado. Muito. Um bambuzal aqui, interessante. Mais descida. Fica bem no alto. E um rio passando aqui, olha que bonito. Um medinho. Mas bem bonito, mas abandonado. Que tristeza.